Beleza, galera, Thiago Cauri aqui, começando uma série de vídeos Grooves Inside My Head. Nessa série de vídeos eu vou mostrar trechos de músicas que eu gravei ao longo da vida, tanto da minha carreira solo, como do Astafix, Keep Them Blind e Anaxis, talvez alguns outros projetos também no futuro. E a ideia é mostrar de onde surgiu a ideia desses trechos das músicas, deixar a partitura para quem tiver interesse e mostrar como a gente pode criar assim, coisas em cima de alguns exercícios pequenos, às vezes pode ser uma faísca para te incentivar a criar. Eu acho que a maneira mais fácil de a gente absorver um conteúdo novo é criando algo em cima dele, né? E a maneira mais legal assim, de se expressar musicalmente é compondo e criando. Na verdade, a maneira mais legal do ser humano se expressar é através da arte. E nós, como músicos, é compondo e gravando músicas e deixando o nosso legado aí para a eternidade. Coisa mais legal que tem para fazer. Então, essa música que eu toquei se chama Tall in the Brain. É a primeira música do meu projeto solo. Eu vou deixar o link da partitura e o link da música do momento da gravação da Tall in the Brain aí. Então, esse trecho aqui em específico, ele surgiu em cima de uma ideia de pulso artificial. Também tem gente que chama de polimetria também, mas o nome não importa muito, mas importa o que é, né? E o que é isso? É quando a gente tem algum pulso numa música já pré-estabelecido e a gente faz um pulso paralelo a esse, um pulso artificial. Conforme o número de compassos, as coisas vão se encontrando, né? Elas têm que se encontrar em algum momento. E eu acho muito legal esse tipo de exercício e tento usar bastante nas minhas composições. Acho que acaba surgindo um efeito bem legal. A gente pode fazer com várias figuras rítmicas. Essa música foi toda mais ou menos baseada em cima dessa ideia de 5 dentro de 4. Né? É uma figura de 5 notas dentro de uma semicolcheia. Um exemplo prático é o seguinte. O que é uma semicolcheia? 4 notas por tempo. Né? Agora, dentro dessa semicolcheia, eu vou acentuar ela a cada 5. Né? Eu posso deixar sempre com a mão direita, uso bastante isso aí na música, o acento com a mão direita. Então, eu toco duas esquerdas no finalzinho. Né? Direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Dá um total de 5 notas. Mas o mais importante é tu conseguir marcar o tempo, ter a consciência que o tempo tá na semicolcheia, né? Esse trecho específico que eu toquei, o que que eu pensei? Uma semicolcheia nos pés, nos bumbos. Agrupei elas a cada 5 notas e eu toco as 3 primeiras notas de cada 5. E a figura ficaria assim, ó. Pé-dé-dé, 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 pé-dé-dé. Né? Seria como se fosse pausa na 4, pausa na primeira, depois eu toco 3, 4 e 1. E depois 4, 1 e 2. Então. Esse ciclo aí, ele se fecha a cada 5 tempos, né? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eu faço isso marcando a mão direita no meu stack aqui. E eu faço essa figura nos pés, invertendo, assim como eu fiz com as mãos, né? Mais lento. Né? E para deixar o esquema mais legal, eu transformei as mãos num 4x4. Essa figura fica se repetindo a cada 5, mas as mãos estão aqui, ó. 1 e 2 e 3 e 4 e... E o ciclo se fecha aqui. Tem uma guitarrinha que fica fazendo uma quintina, sempre uma frase em quintina. Né? E os bumbos acabam acompanhando essa melodia. E tem uns acordes e um pianinho que fica a cada 5 tempos.
Então os ataques da bateria também ficam a cada 5 tempos. Né? E às vezes eu faço algumas frases indo para esse pulso das quintinas, né? Usando aquela manulação que eu expliquei no início, né? Às vezes eu faço aqui, aí eu coloco três bumbos, né? E no final eu faço quatro notas com as mãos e uma com o pé. E tem que ter essa jogadinha da baqueta pra cima aqui, pra fazer uma balaca no final, né? E aí, meu? E aí é isso. Tocar mais uma vez agora o som. Esse trecho do som aí pra mostrar pra vocês aí como é que fica. Isso aí, galera. Valeu, até a próxima.